meu vlog, eu convido todos vocês e assistirem os vídeos das minhas parcerias, gente, que estão muito legal, hein? Vocês não podem perder, o link tá tudo aqui embaixo pra vocês visitar cada canal. E, gente, eu tô indo embora. Agora eu tô em Londrina. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, tô no meio do trânsito. Tá vendo? Tô tudo embaçado aqui, tá? Chovendo. E aí, eu vou começar agora o vlog. Eu vim cedinho, mas eu vou começar só agora. Porque se vai mostrar coisa de mercado, gente. Eu vou fazer um vlog meio assim, sabe? Meio curtinho assim. E é isso, agora não tá indo embora. Chegar lá em casa. Ah, né? Pagar o. Ai, susto. Pegar o computador, gente. Vocês acreditam que ele foi segunda. Aí teve. Aí fui pegar a quarta. Teve que voltar lá de novo, ficar lá de novo. E só hoje eu vou pegar. Eu levei ontem. Vou pegar hoje. Eles já me ligaram. Eu acho que é isso, tenho certeza. Vai pegar aí, gente. Hoje faz 5 dias. Hoje vai ser 5 dias que não tem vídeo no canal. Vídeo mesmo, vlog, porque é live eu fiz ontem. Ontem, antes de ontem, não sei. Mas não se preocupem, gente. Não vou parar o canal, não. Vocês estão me perguntando? Claro que não. É só questão de tempo do computador ficar pronto. Porque pelo celular eu não gosto, gente, de editar e nem de gravar. Eu gosto da câmera mesmo. Então é mais assim, gostoso de assistir vídeo. E é isso, gente. Ah, eu vou falar pra vocês. Ah, depois eu falo. Porque comecei falando demais no vlog. Olha, a gente tá almoçando, ó. Ó, hoje eu fui no Walmart. Eu fui pegar, comprar as coisas lá. E fomos no shopping dar umas voltas. Que mais? Ih, onde é que foi mesmo hoje? É isso que eu ia fazer aqui. Ah, é, e umas coisas que meu esposo tá resolvendo, tá? Mas é isso, gente. Agora vai atravessar essa avenida aqui. Ah, o balão da Maria aqui, ó. Balão gás hélio, gente. Se soltar ele sem aquela cordinha e um negocinho de põe aqui no braço, ele vai embora, ele some. Mas é isso. Nós estávamos usando o GPS, ó, gente, mas nós tem que ficar limpando aqui, porque senão embaixo, daí teve que tirar dali. Mas não tá usando mais. Nós só usou alguns locais que nós não sabia, né? Mais ou menos onde era. Estamos a caminho, ó. Olha eu ali. Eu vou mostrar as compras pra vocês lá no Walmart. Walmart, sei lá como fala. Vou abrir a janela, gente. Tá chovendo. E peguei meu computador, graças a Deus. Agora deu certo o editor, filmora. E vou mostrar pra vocês aqui. O que mais quer falar? E vou começar a editar um vlog, gente. Vou ver se consigo por amanhã cedo, né? Se conseguir, daí vocês assistem. Se não, eu coloco só tarde. Né, depois de 5 dias, faz uma semana, não sei por. Então, eu vou mostrar agora pra vocês o que nós comprou. Gente, não foi assim, compra, assim, vocês veem algumas coisas. Ah, mas vocês não compraram arroz, ah, vocês não compraram isso aqui. Vocês não veem, o que vocês veem, pensar assim, tipo, arroz, né, macarrão, aqui em casa tem. Tem no armário já. Por isso que a gente não comprou. Comprou o que tava precisando. Então eu vou mostrar pra vocês agora, neste momento. Gente, ó, essas foi as compras pra vocês. Bom, aqui é um panetone. Eu creio que seja, vamos ver. Eu ia falar que é caseiro, mas não é, porque tem aqui The Bake. Frutos cristais. Então, jogando a sacolinha no chão, tá, gente? Não tem problema nenhum. Bom, já que eu comprei um tripé, eu vou usar meu tripé, né? O que meu tripé tá fazendo aqui em cima? Ó, oh, gente, comprei esse tripé, então vou usar pra mostrar as compras pra vocês, tá? Gente, eu vou mostrar pra vocês, mas eu vou... A câmera só vai ficar focada no que eu vou mostrar, porque se eu ficar mostrando assim, vai ficar balançando muito. Ó, aqui é um frango, coxa com sobrecoxa. Mas tem um frango... Frango, né? Não sei se é coxa ou sobrecoxa. Coxa, acho que é só coxa ou sobrecoxa. Ó, aqui... Aqui é bisteca... É de porco, assim? Ó, gente, bisteca de porco, ó. Bisteca de porca. Eu não sei onde eu vou pôr, né? Ó, esse aqui é de batata, aquele, sabe?
Batatinha, sabor barbecue. Sabor, se não tem sabor, fala. Aí um rolinho, ela já abriu. Já fechei também. Aí, esse aqui é o frango, mostrei. Gente, esse aqui, ó, esse sanduicheiro, eu vou dar pra minha irmã, ó. A que casou. Vou dar essa sanduicheira e várias outras coisas que tá em cima daquela, dentro daquela sacolinha ali que vocês estão vendo, bem no cantinho. Então, vou dar essa sanduicheira pra ela. E, ó, aqui, gente, tem nozes. Comprei, ó, nozes sem casca. Eu tinha comprado castanha. Castanha minha, a benzeira tá quase acabando. Falta um pouquinho, ó. Essa coisa aqui. Quanto que deu todo? 300 e pouco, né? Ó, gente, bacon, ó. Eu quero cozinhar feijão, quero temperar com bacon, ó. Tá vendo? Bacon. Aí, linguiça também, muito gostoso. Fritar, quando você fazer um almoço, uma janta, um almoço rápido, ó. Linguiça. Rapidinho. E feijão, gente. Esse feijão, acho que é o mesmo que eu comprei no atacadão, mas dessa vez foi no Walmart. Tá? Já vou falar o preço de tudo, gente. Ó, marshmallow, ó. Aí, gente, esse aqui eu nunca dei pro marido, esse aqui, ó. Tá vendo? Aí hoje eu resolvi comprar pra dar pra ela, né? Eu acho que ela vai gostar, né? Vamos ver. Eu sei, gente, que faz mal, não sei o que, mas... Ah, uma vez ou outra não vai fazer mal, não. Licença, tá vendo aqui na cama, cheiroso? Você vai lá, cheirosinho. Voltando à gravação, gente, minha esposa que saiu, ó. Então, aí a gente comprou também, ó, pizza. Tá vendo? Ó, que delícia. Ó, a pizza tá meio caindo aqui. Ó, pizza de frango e requeijão, ó. Tá vendo? Pagamos, nem sei quanto que foi ela, gente. Não faço ideia. Não sei, mas é uma delícia, né? E, gente, compramos também. Eu amo, gente, amo bebê iogurte. Assim, ó. Isso aqui é de vitaminas de fruta. Então, esse aqui deve ser mamão com banana, maçã. É muito gostoso. Direto eu compro, né? Sempre tô mostrando pra vocês que eu compro. Eu vou no mercado. É lixo isso aqui. Esse aqui, gente, é sequilhos, vou falar sequito, sequilhos, ó. Tem que amarrar, né, porque cedo eu abri e fui comendo, eu e a Maria. Então, sequilhos. É lixo aqui, vou deixar ali, ó, jogar ali no lixo. E meu esposo, gente, ele ama Coca-Cola. Esse dia que comprou isso aqui, ó, um fardinho desse, eu só tomei uma garrafinha dessa, ele tomou o resto, ó. Que delícia, né, gente? Mas que fé o mal. Você faz ideia. Mas o meu esposo, ele prende ele que toma sozinho. Eu tomo mais suco natural. E não deu tempo, gente, né? Passar na Hortifruti, né? Lá no Walmart tinha, né? Você sabe que tem. Mas só que daí a gente não comprou lá porque eu tava com pressa, gente. Porque meu esposo tinha que passar num lugar lá. Foi. Então, eu tava com pressa, tá? Mas... Meu esposo vai fazer a fruteira. O hortifruti, acho que é amanhã. Se der amanhã, gente. Porque eu vou trabalhar, porque não sabe, eu vou trabalhar. Então vamos ver. Se der tempo, a gente vai. E, gente, aí meu esposo comprou essa pasta, ó. Tá vendo? Pra pôr documentos, ó. Só pasta simples, ó. Pra pôr documento. Vou jogando tudo no chão, gente. E nós comprou, gente, uma penca de banana. Nós foi no descarte cedo, ó. Aí compramos só a penca da banana, só, tá vendo? Só essa banana. E eu vou colocando bem bonitinho que eu vou tirar foto. Aí, tirar foto para poder fazer a capa. E, gente, vou mostrar a compra de roupa que meu esposo fez pra ele, né? Eu só comprei uma blusinha pra mim que eu vou mostrar. Ó, ele comprou essa calça pra ele, ó. Essa calça 42, né? O número dela. Cada uma, gente, tava na promoção da Black Friday. Vou falar, ó. Black Friday tava de 20. Eu não mostro o preço, mas tava R$25. Essa aqui que ele comprou. Eu vou mostrando aqui pra vocês. Aí ele comprou também, gente. Essa blusa aqui, que bonita, ó. Da Black Friday também. Não sei quanto que foi, não. Gente, eu não sei falar Black Friday. Ah, R$30. Black Friday, Friday, sei lá como que é. Black Friday, sei lá. Ó. Isso aqui, ele comprou também. Aí ele comprou também, gente, essa calça aqui, ó. Ele comprou bastante calça pra ele,
É salta calça. É mesmo modelo, muda a cor, né? Uma mais escura, outra clara. Aí, gente, pra mim, eu comprei essa blusinha, ó. Que bonitinha. Eu comprei larguinha assim, porque eu tô com umas barriguinhas, sabe? Daí pra disfarçar um pouco, né? Daí eu comprei essa blusinha. Foi R$15,90, gente, ó. Vocês dá pra vocês verem? R$15,90. Linda, né? Essa... Ai, gente, minha blusa tá chique. Ele comprou outra blusa pra ele, outra camiseta, ó. Cadê? Ó, chique. Aí essa aqui foi... Não tem preço, mas eu creio que foi meu preço, R$30. Aí ele comprou outra blusa, camiseta. As velhas dele, gente, eu acho que eu vou fazer algum pano de chão, vou jogar fora. Porque as camisetas dele, velha, realmente não dá pra usar, né? Não dá pra doar. Então eu não vou doar uma coisa que não dá pra usar, né, gente? Tem que doar coisa boa. Ó, gente, essa aqui é outra, ó. Que linda, né? Deve ser que foi R$30 também. E outra calça, última calça, ó, pra ele, né? Ó, mesma coisa da outra, só não muda nada, eu acho, só muda jeans, né? Aqui eu acho que foi 25, né, também. E, gente, foi isso. Ah, não, tem mais coisas, gente, eu tô ansiosa. Ai, decorar minha geladeira. Olha que tanto queria, gente. Vocês estão preparadas pra ver? Vocês estão preparadas, povo? Gente, olha aqui. Tábua de carne, gente, de vaquinha, pode cortar salada também. Ó, foi R$44,50. Ó, gente, que coisa fofa. Olha aqui, é, essa tabinha de vidro, gente, ela não acumula bactéria como uma de plástico, de madeira, né? É muito lindo, gente, ver de plástico, madeira, é, colher de madeira também, mas o problema ali é que ajunta muita bactéria, né? Madeira, né? Então, eu tava falando pro meu esposo, tudo que eu puder trocar pra ser uma vida saudável, eu vou trocar, tipo, né? Mais pra frente eu queria comprar aquelas panelas, sabe? Que pode até pôr na geladeira. Eu não sei explicar. Uma minha amiga, Larda Jaque, gente. Ela mostrou no Instagram. Gente, umas panelas bem chique, coisa mais linda, assim, que não solta. Ah, essas panelas normal que a gente usa, sabe? Eu queria muito. Vou até perguntar quanto que ela pagou. Eu vou perguntar pra ela daqui a pouco no WhatsApp. Ó, gente, que lindo. Que lindo. Ó, pode quebrar isso aqui, hein? Misericórdia, Senhor Jesus. Tem misericórdia, minha tabinha, foi o preço. Gente, eu vou decorar a minha geladeira. Ai, eu vi faltando adesivo. Ah, não, veio caído aqui. Veio até uma cana. Que é isso? Não sei lidar com isso, gente. Bom dia. Que legal, é de pivô na geladeira. Ó, claro que é, né? Ó, gente, aqui tem as instruções, ó. Que lindo, né? Ó, veio até uma canetinha aqui, eu acho que é pra não deixar bolha, né? Sei lá. Ó, essa aqui foi R$24. Eu lembro lá que eu vi R$24. E, gente, foi também... Esse aqui é saco, né? Pro nosso aspirador de pó. Gente, só 3 unidades por R$36. Achei muito caro, né? Muito caro mesmo. Mas fazer o quê, né, gente? Dá pra 2 meses. Esses dias vazia o saquinho. Dá pra gente também reaproveitar, sabia? Dá pra jogar o pozinho que fica aqui e reaproveitar. Porque esse dia eu tirei, joguei o pó e reaproveitei. Por muito tempo, hein? É que minhas esposas quis comprar. Por mim nem comprava isso aqui. Foi R$36, muito caro. E por último, meu esposo. O que ele comprou aqui? Ah, não foi nada. Eles deram só uma... Eles deram uma folhinha 2019, ó. Comprou lá em Londrina, na Multicoisas. Gente, lá tinha cada coisa. Um mais lindo que outro. A gente doido nesse lugar. Mas ele é de abrir assim, ó. Quando eu tiver um escritório, né, gente, dá pra pôr lá. Você abre aqui, ó, e fica pegadinho assim. Tá vendo? Pôr lá no mesmo meu serviço que eu vou trabalhar. Daí eu vou... Ó, gente, então, olha só as comprinhas mais de perto, gente, ó. Foi isso. Ó o tanto de sacola no chão. Tô com esse look, ó. Essa saia, esse tênis. Essa blusinha linda que eu ganhei de uma leitora maravilhosa. Linda, tô chique. E por baixo eu tô com uma, deixa eu ver, uma roxinha, né, que eu comprei esse dia. Gente, é isso o vídeo, espero que vocês tenham gostado das comprinhas, né? Foi um prazer gravar pra vocês, quero muito, né, que vocês vão visitar os canais das minhas parcerias, né? Que eu pego parceria de 1 mês, tem umas que peguei pra 2, então tudo linkado aqui. Deus abençoe você aí que assistiu o vídeo até aqui, tá? Deus abençoe grandemente a sua vida, tá? A sua família. E, gente, olha aqui, esse aqui, então vendo a programação. Esse aqui, ó, é uma madeirinha que veio com biquinho, mas só que é um bico de bala, entendeu? Eu dei uma mordida e sumiu o bico. Aqui é um pozinho, vou jogar fora. Maria nem tinha, gente. Deu uma lambidinha, ó, deixou, deu uma mordida aqui, vou jogar fora. Vou
Daí, tipo, pra brincar. E a balinha, eu não sei o que eu vou fazer, né? Sei lá, gente. Esse negócio é muito mal, essas coisas de pozinho. E, gente, é sobre a respeito de trabalhar. Eu vou explicar, peraí, pra vocês. Bom, gente, né? Avisei lá no meu Instagram, na quinta-feira, né? Que eu ia começar a trabalhar. E na quinta-feira eu tinha feito uma live. E eu tava falando pra vocês que eu tinha novidade, uma coisa pra contar pra vocês. Só estava esperando a resposta da pessoa, né? Mas, gente, aí vocês deram várias sugestões. Ai, Rafa, mandei vocês, né, adivinhar. Ah, é mudar de casa? Ah, é trabalhar fora? E eu falei que não, né, trabalhar fora. Até aquele momento, gente. Depois que eu terminei a live, eu recebi a ligação, né, de uma empresa onde eu já trabalhei, onde eu não trabalho, que estava querendo me contratar, né? E eu falei pra vocês que eu tava querendo muito, tava até... Eu tinha até perdido a esperança, achei que nem me chamar mais. Então, vou começar a trabalhar, vamos ver como vai ser a adaptação da Maria, né? Não sei, gente, vou contando pra vocês como vai ser. Eu quero gravar a rotina de serviço, acho que amanhã eu vou começar a gravar um vlog, acordando cedo, nem sei. Ó, eu tava falando pra leitora minha, esses últimos dias agora, gente, minha vida deu uns 360 graus bem dado, assim, as coisas mudou, sabe? Tipo assim, tá tudo mudado, e não foi, não era isso que eu ia contar pra vocês de novidade, gente. A coisa que eu quero contar pra vocês mesmo, ainda não foi resolvido, tô esperando a resposta ainda, espero que eu receba a resposta hoje, tô muito ansiosa. E então, gente, eu vou começar a trabalhar no sábado, das 7h30 da manhã às 18h. E é isso, gente, um beijo, queijo pra vocês. Beijo, queijo pra vocês, vou editar esse vídeo. Eu acho que vou pôr esse vídeo amanhã, gente, porque ele tá mais em tempo real. O outro que eu gravei, ele tá mais, assim, bem, tipo, gravei terça-feira e hoje já é sexta. Mas, não sei, gente, esse vídeo tá bem legal, né, gravei bastante conteúdo, comprinhas. Eu não gravei no Walmart, gente, porque eu queria só fazer um vídeo assim de compras. E tudo isso aqui que vocês viram aqui deu 300 e pouco reais, tá? Eu achei... né, que foi, né, mais ou menos, né, por cada roupa, cada calça custou 25, as camisetas custou 30, por causa disso, né, gente, por isso que deu esse preço. Mas, e também, gente, a sanduicheira que eu comprei pra minha irmã foi R$64. E o que mais que eu ia falar pra vocês? É só isso, né? Só isso mesmo, fico com Deus, até o próximo vídeo, tchau!